agora nós vamos começar essa partezinha de cima, a próxima carreira. Nós vamos pegar, trocamos para o tom verde, né? E vamos prender com ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo aqui onde a gente arrematou, tá? Vamos puxar e vamos subir, vamos prender o fio, ó, puxa. Vamos fazer três correntinhas, tá? Uma, duas, e com a primeira que a gente prendeu já é a terceira. Agora nós vamos trabalhar 11 pontos altos, tá? Dois, três, quatro, cinco, ó. Agora a gente vai pegar bem aqui no meio da argolinha. Vamos trabalhar sobre as correntinhas. Não vamos laçar a correntinha, tá? Vamos trabalhar sobre a correntinha até completar 11 pontos altos. Vamos ver aqui quantos já tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sobre o ponto baixo. E no 12º ponto, nós vamos fazer um aumento. 1 e 2. Certo? Então vai ser assim, nós vamos trabalhar 11 pontos altos e no 12º ponto nós vamos fazer o aumento. Trabalha 11 pontos altos e no 12º ponto nós faremos o aumento, tá? Não esquece, ó, não te esquece que tu vai trabalhar sobre as correntinhas. Tu não vai dar, não é para fazer assim, ó. Assim, ó, laçar a correntinha. Não, é para trabalhar sobre a correntinha, tá? Então, eu vou dar toda a volta, vou trabalhar os meus 11 pontos altos e no 12º eu vou fazer o aumento. E vocês terminem a carreirinha de vocês aí, que eu vou terminar a minha aqui e já volto para mostrar para vocês como é que nós temos que fazer as demais carreiras. Certo? Já volto. Gente, olha só, então, terminei já toda a carreirinha, certo? Ele não ficou abaloado, ficou bem direitinho. Agora nós vamos ver como é que nós temos que fazer a próxima carreira. Deixa eu dobrar aqui que fica melhor assim. Nós vamos continuar ainda com o verde água, tá? E agora nós vamos fazer três correntinhas para subir. Uma, duas, três. Vamos dar uma laçada e vamos trabalhar no próximo ponto alto. Um ponto alto, tá? Agora, nós vamos trabalhar 12 pontos altos. E no 13º ponto alto, nós vamos fazer o aumento, tá? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez, onze, peraí que eu vou puxar um pouquinho mais de fio, onze, né? Doze, e no 13º ponto, nós vamos fazer o aumento, que são dois pontos altos no mesmo ponto de base, tá? E agora nós vamos continuar. Trabalha, fizemos o aumento, ó, tá vendo? Agora nós vamos fazer 12 pontos altos novamente,
2, e no 13º ponto nós vamos fazer o aumento, certo? Então, vocês terminem aí a carreira de vocês, que eu vou terminar essa carreirinha aqui e vou voltar com ela prontinha e vou mostrar para vocês como é que nós temos que fazer a nossa próxima carreira. Ó, vocês podem notar que o aumento, ó, vamos ver aqui o aumento, ele ficou sobre o aumento, ó. Aumento sobre aumento, no último pontinho do aumento da carreira anterior. Então, eu vou terminar essa carreirinha aqui e já volto. Terminem a de vocês aí. Olha só, então, eu terminei essa carreira. Agora, nós vamos fazer a próxima carreira da seguinte forma. Nós vamos subir três correntinhas, tá? Vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três. E vamos trabalhar agora mais 12 pontos altos, tá? Um total de 12, 13 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, deixa eu puxar um pouquinho mais de fio, 8, 9, 10, 11 e 12. 12, 13, não, vamos andar 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E no 14º ponto, nós vamos fazer um aumento. 2, tá? Então, são 13 pontos altos que a gente trabalha e faz o aumento no 14º ponto, tá? Essa carreira tem que terminar toda assim. A próxima carreira, então, a gente vai trabalhar 14 pontos altos e faz aumento no 15º ponto, tá? Então, vocês façam essa carreira aqui e a próxima, como eu acabei de explicar. Então, essas são 13 pontos altos e o aumento é no 14º. E a próxima carreira são 14 pontos altos e o aumento no 15º ponto alto. Então, terminem essa carreirinha aí, essas duas carreiras que eu vou terminar a minha aqui. E já volto e vou mostrar pra vocês como é que nós temos que fazer a próxima carreira. Então, eu acabei então aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, as quatro, já temos quatro carreirinhas aqui. Agora, nós vamos mudar de cor, tá? Eu já tenho um nozinho aqui assim, ó, certo? E aí, a gente vai arrematar, fechar com ponto baixíssimo, mas não com essa cor, tá? Vamos fazer com outra cor aqui, ó. Vamos segurar aqui e vamos puxar já, tá? Assim. Não vamos cortar aquele fio verde lá, vamos deixar em espera, porque nós vamos fazer apenas uma carreira nesse tom de salmão, certo? Vamos fazer somente, depois a gente vai voltar, então a gente vai continuar. Então, não corta o fio, tá? Vamos, então, prender aqui o fiozinho, tá? Ó, e vamos fazer duas correntinhas, tá? Agora, nós vamos fazer um meio ponto alto para cada ponto de base, tá? Mas nós vamos pegar somente na correntinha de trás, certo? Então, só nessa correntinha aqui, ó. Não vamos pegar ela inteira, só pega a correntinha de trás. E já vai prendendo, né, o fiozinho que nós pegamos ali, ó. Somente pego pela correntinha de trás, ó. Tá entendendo? Viu ali como é que é?
igual como nós fizemos ali, ó, nesse primeiro, igual esse aqui, a gente pegou somente na correntinha de trás. Só que aqui, em vez de nós fazermos ponto baixo, nós vamos fazer meio ponto alto, tá? Então, é um meio ponto alto para cada ponto de base. Quando tu chegares no final aqui, tu vais fechar com ponto baixíssimo, cortar o fio e arrematar, tá? Porque nós não vamos utilizar mais ele, certo? Nós vamos utilizar, voltar para o verde água, certo? Para o outro tom, para o outro cordãozinho. Então, aqui eu fiz um ponto baixo, mas é meio ponto alto. Os arremates depois, a gente vai, todos eles a gente vai passar uma cola para tecido, tá? Para não, para ficar bonitinho, para não ter problema de desfiar o fio, tá? Olha só como é que tá ficando. Então tá, é um meio ponto alto para cada ponto de base da carreira anterior. Pego todos eles aqui, ó, por trás, certinho? Então tá, então terminem a carreirinha de vocês aí, como eu falei antes, chega aqui, fecha com ponto baixíssimo aqui na segunda correntinha e corta e arremata o fio. Certo? Vou terminar minha carreira aqui e já volto. Terminada então a carreira, olha só, já terminei. O que que eu fiz? Eu cortei e arrematei o fio. Agora nós vamos continuar na próxima carreira com verde. Lembra que eu falei que não era para cortar? Agora a gente vai utilizar ele, ó. Vamos pegar bem onde nós arrematamos o fio, bem aqui no meinho, ó. É aqui que a gente vai fazer. Nós vamos puxar, vamos subir três correntinhas, ó. Uma, duas e três. Agora, nós vamos trabalhar atrás também na correntinha de trás, ó, tá? Só na correntinha de trás. Vamos fazer um ponto alto. Agora, nós temos que trabalhar somente nas correntinhas de trás e vamos trabalhar 15 pontos altos. E no 16º ponto alto, nós vamos fazer o aumento, que são dois pontos altos no mesmo ponto de base, tá? Então, vamos fazer os 15 pontos altos, então. E aí, fácil, né? Se tu seguir o passo a passo, tu consegue fazer bem direitinho. Tá gostando de fazer o tapete? Ele fica bem bonito. Eu tô gostando, tô achando que ele tá ficando bem, bem, bem bonito mesmo. Vamos ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, nove, 10. Vamos puxar um pouco mais de fio. 11. 12, 13, 14 e 15. Agora, no próximo ponto, nós vamos fazer o aumento, ó, no 16, 1 e 2. Olha só. Tá? Então, agora nós vamos trabalhar de novo 15 pontos altos. E no 16º ponto, nós vamos fazer o aumento, a mesma coisa, até o final da carreira, tá? Então, olha só, terminem essa carreirinha aí, que eu vou voltar e vou mostrar para vocês como é que a gente tem que fazer as próximas carreiras. Já volto. Gente, olha só. Então, eu acabei essa carreirinha aqui. Eu cortei e arrematei o fio, certo? E escondi ali. Agora, gente, o que que nós temos que fazer? Agora, as próximas carreiras, essa parte daqui, dessa carreira até essa daqui,
ela é a nossa repetição, certo? Então, ó, dessa parte, deixa eu afastar um pouco a câmera aqui. Ó, dessa partezinha, dessa carreirinha aqui, até essa última que nós acabamos de fazer, é a tua repetição. Então, tua repetição é tudo isso, tá? Então, agora, a próxima carreira que eu vou mostrar pra vocês entenderem o que eu tô falando, ó. Próxima carreira, nós vamos pegar o fio salmão e nós vamos prender aqui ele, ó. E vamos fazer, peraí, vamos fazer um nozinho melhor que fica mais fácil. Nós vamos fazer três correntinhas pra subir, tá? Ó. Aqui. Agora a gente pega e faz três correntinhas pra subir. Uma, duas, três, tá? E aí a gente faz a mesma coisa, ó. Nós vamos fazer no próximo ponto alto, um ponto alto. Aí aqui na próxima, ó. O que que a gente fazia ali? A gente fazia duas correntinhas. Ó, uma, duas, dávamos uma laçada, pulávamos um ponto de base e no próximo ponto a gente fazia novamente dois pontos altos, um ponto alto e no próximo ponto de base, um ponto alto. Duas correntinhas, pula um ponto de base e vamos fazer no próximo um ponto alto. E no próximo ponto alto. Olha só. Nós estamos repetindo essa carreira. Nós estamos fazendo essa carreira aqui. Certo? Então, agora eu vou fazer essa parte aqui. Essa partezinha aqui. Então, vocês peguem, façam essa partezinha aqui que eu acabei de fazer. Depois que tu terminar, tu vai fazer novamente essa até a parte verde aqui, tá? Essas carreiras aqui igual até essa parte aqui. Então, tu vai fazer daí até tu atingir o comprimento que tu quer pro teu tapete, certo? Eu vou chegar aqui numa medida, tu pode fazer assim, ó, mais duas repetições dessa, pode fazer só mais uma repetição, depende do tamanho que tu quer o teu tapete. Tu vai vendo, ah, pra mim já tá bom assim, digamos até, mas daí tu tem que parar nessa carreirinha aqui, ó, tá? Quando tu chegar, ah, eu já achei que esse tamanho tá legal, para nessa carreirinha aqui, que daí eu vou voltar, quando eu chegar no tamanho do meu, eu vou mostrar como é que a gente faz a parte final do tapete, certo? Então tá, então agora vocês façam as repetições de vocês, que é dessa carreira aqui até aqui, tu vai repetindo, ó, como eu comecei aqui. Ah, agora, depois a próxima carreira é essa, depois é essa, depois é essa, depois vem essas aqui. Aí, depois acabei. De novo, essa, depois essa, depois essa, essa e essas demais aqui. Certo? Tá entendido? Entendeu direitinho? Então, faz aí as tuas carreirinhas que eu vou fazer as minhas aqui e já volto. Terminem aí bem direitinho que eu vou terminar essa minha, a minha parte aqui. Vou voltar e vou mostrar pra vocês como é que ficou então. Certo? Já volto, então. Gente, olha só, eu voltei e eu tinha dito pra vocês, né, que essa daqui, ó, essa parte aqui daqui aqui seria a repetição, tá? Daí tu vai fazendo a quantidade, né, de até tu achar o tamanho que ia ficar legal pra ti, né? Aí eu fiz, olha só, eu fiz essa parte aqui e cheguei até aqui. Aí eu já fiz uma parte e eu tive que desmanchar, e o que, como eu tô fazendo juntinho com vocês, eu ainda é a primeira vez que eu tô fazendo esse tapete, ele, o que que aconteceu? Ele abalou, ele ficou meio abaloado assim, então significa que temos muitas correntinhas aqui, porque temos o quê? Mais lequezinhos, né? Então, a gente tem que diminuir a quantidade de pontos que a gente vai colocar aqui. Então, eu acho que assim vai ficar legal, a gente vai pegar. Eu fechei, né, fiz ali, vamos vir pro biquinho aqui e vamos fazer um ponto baixo, dois pontos baixos
3 pontos baixos, 4 pontos baixos, tá? Eu vou fazer essa carreira dessa forma porque eu acho que não vai abaloar, certo? Se tu quiseres aumentar mais o teu tapete e tu vê que pode abaloar, em vez de 6 correntinhas, como a gente colocou aqui, ó, eu vou agora colocar 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Se tu acha que 4 vai ficar meio larguinho, eu não quero que fique muito largo, certo? Quero que fique mais justinho. Então, tu bota 3. Vamos ver agora se vai ficar bom. 2, 3, 2, 3 e 4, tá? Vamos ver aqui, ó. Ficou mais justinho. Antes tinha ficado muito larguinho. A minha ideia é ficar mais justinho pra ele não abaloar muito, tá? Então, nós vamos fazer de novo. Essa vai ser a nossa repetição. Vão ser 1, 2, 3, 4 correntinhas. E nos biquinhos, nós vamos fazer um ponto baixo. Que, gente, crochê é assim. Se a gente faz e acha que não ficou legal, ficou ruim, a gente desmancha, mesmo sendo uma boa quantidade de carreiras. Tu pensa assim, tu olha e tu pensa, ai, meu Deus, não deu certo. Tem que desmanchar, senão fica estranho, né? E aí, tu, tipo, tu olhou assim, ah, eu não vou desmanchar, vou fazer... Não, aproveita e desmancha, que a gente sempre fica com preguiça. Então, tu pensou que tem que desmanchar, tu desmancha. Senão, tu não vai desmanchar nunca. E ficar meio abaloada, assim, que fica umas ondinhas, não fica legal, né? Então, tu tens que desmanchar e fazer de novo, que foi o que aconteceu comigo. Por isso que, antes de vocês continuarem, começarem as repetições até onde vocês quiserem, eu quis passar essa partezinha pra vocês. Se tu acha que o teu trabalho vai abaloar, o meu ficou abaloado, então eu dou essa dica pra vocês. Diminui a quantidade de pontos nessa carreira aqui. E na próxima carreira, nós vamos trocar de cor, vamos fazer com verde, já vou adiantar pra vocês, e nós vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base, certo? Nós não vamos aumentar, vamos só fazer um ponto alto para cada ponto de base, tá? Então, tu faz essa carreira aqui, e a próxima carreira nós vamos trocar a cor, vamos para o verde água, e nós vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base, tá? Eu vou fazer isso, vou adiantar aqui o nosso trabalho e fazer essas duas carreiras aqui, e vou voltar e vou mostrar para vocês como é que nós temos que fazer as demais carreirinhas, certinho? Já volto, então. Olha só, terminei, então, já a carreirinha que eu falei pra vocês. E, realmente, ela não ficou com babadinho. Ela ficou bem direitinho. Então, é assim que eu vou prosseguir. Agora, a próxima carreira, eu vou subir 3 correntinhas. E eu vou continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto, tá? Ou seja, a cada ponto de base da carreira anterior, eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer assim por toda a carreira, tá? Então, vou dar toda a volta fazendo um ponto alto para cada ponto de base, sem aumentos e sem nenhuma diminuição. Se tu olhares aqui, ó, depois que a gente terminou essa carreira aqui, a gente fez essa, e aí vai ter 1, 2, 3 carreiras ainda faltando pra completar aqui, ó. São 1, 2, 3, 4, né? Então, eu fiz uma, agora eu vou fazer 2, 3, 4, tá? Eu tô indo aqui, eu tô fazendo a segunda carreira, então, são 4 carreiras, tem 2, 3, 4. Então, faltam 3 carreiras a serem feitas, que eu vou fazer com... sem aumento e sem diminuição. Todas elas, só um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira anterior. Ponto de base da carreira anterior, tá? Então, vocês vão fazer aí essa partezinha, essas 3 carreiras. Todas elas em pontos altos, sem aumentos, tá? Depois, nós temos essas outras carreiras aqui, ó. Essa daqui... que é meio, é exatamente a mesma coisa, tá, gente? Só que eu não vou botar aumentos. Porque se eu começar a colocar aumento, ela vai começar a fazer babadinho, tá? Então, faz essas 3 carreiras sem aumento. Essa daqui de meio pontos altos também sem aumento.
Você não esquece, tá? Que nós vamos pegar só na parte de trás, nesse tom de salmão. E essa carreira aqui também, sem aumento nenhum. E não esquece que a gente vai pegar também na carreirinha de trás aqui, do pontinho salmão, tá? É exatamente a mesma coisa, a mesma quantidade de carreiras que nós fizemos nessa outra carreira aqui. Então, eu vou fazer essa carreira, tá? Essas que eu expliquei pra vocês, essas uma, duas, três, né, só de pontos altos. Essa daqui de meio pontos altos, né? E essa daqui de pontos altos, sem aumento, tá? Eu vou fazer todas essas carreiras aqui agora. E depois, se tu quiseres, então, eu... Provavelmente, eu vou ver, eu vou parar por aqui, né, pra continuar. Mas se tu quiseres aumentar, seguir aumentando, é só fazer essa repetição que eu disse pra vocês. Essa repetição aqui e mais essa aqui. A mesma coisa, tá? Essa repetição aqui e mais essa parte aqui. Se tu tá fazendo daquela forma, com aumentos e teu trabalho não ficou com babadinho, tu continua dessa forma, tá? Eu tive que parar com os aumentos, porque o trabalho tá ficando com muitos pontos, ele tá ficando todo assim, abaloado. Então, eu resolvi não fazer aumentos mais, tá? Se tu quiser fazer juntinho comigo, então tu não faz mais aumentos. Daí... Só se tu quer o tapete maior, tu vai fazendo essa repetição aqui, tá? Faz essa repetição aqui e essa daqui, certo? E assim tu vai. Eu vou trabalhar agora, vou fazer do tamanho, comprimento que eu achar que fica legal pra mim. E daí depois eu volto pra a gente fazer então o resto, a parte final do nosso tapete, certo? Então eu vou terminar essa parte aqui. E já volto. Voltei então já com o tapete, com aproximadamente, deu 80 centímetros já, mais ou menos. E eu fiz só essas duas repetições aqui, né? Se tu quiseres aumentar, é como eu falei, daí tu tem que fazer, aumentar dessa parte aqui, ó, repete daqui e essa parte aqui, tá? Daqui, dessa parte até aqui. Aí, tu pode aumentar mais. Tu pode deixar aqui, já deu 80 centímetros de diâmetro. Agora, a gente vai começar a fazer o biquinho agora, parte final, tá? Eu vou encerrar, então, aqui a parte 2 do vídeo, pra nós começarmos, então, fazer a próxima etapa, que é a etapa final, que é o barrado do tapete.